Alô, alô, repórter S. Alô. Professor 20, boa noite. Aqui fala o repórter S, um serviço público da S para a década de 50. O que será da minha vida sem o tempo? Década de 50. Calango, tango, no calango do Juá, nunca vi dançar calango sem o corpo balançar. Década de 50. Chegavam os primeiros desbravadores. Carlos Scarpari e seu irmão mais velho, Francisco Scarpari, juntamente com Vladimir Antônio Neves Scarpari, filho de Francisco, se estabeleceram às margens do rio Água Bela, fundando ali as primeiras fazendas de café. Embalados pelas notícias do surgimento de inúmeras cidades na região, os Scarparis fundaram a imobiliária Sociedade Goiuerê. Um fator de progresso na região foi a construção de uma importante rodovia, ligando Campo Mourão a Cascavel e passando pela localidade de Goiuerê. Através da Lei Estadual 48, de 10 de agosto de 1955, foi criado o município de Goiuerê. Com o território desmembrado de Campo Mourão, Goiuerê começava a ser conhecida por estar situada na região de maior produtividade de hortelã do mundo. No ano de 1966, o município produziu 250 mil quilos e em 1967 foram 600 mil quilos, sendo considerado o maior produtor do mundo nesse importante vegetal na época. O município se destacou na década de 1980 e até meados da década de 1990, como maior produtor nacional de algodão. Com isso, o município, que ainda agregava os distritos de Rancho Alegre do Oeste e Quarto Centenário, chegou a ter uma população de quase 100 mil habitantes, a maioria na zona rural. Nos anos de 1990, Goiuerê era o maior produtor de algodão do Paraná. O estado respondia por 50% da produção nacional da cultura. Para o beneficiamento dessa matéria-prima, foram implantadas a fiação Coagel. E hoje, fiação Goiuerê e a Montecatini, que atualmente é conhecida por Sintex. Foi a primeira tinturaria industrial do estado, prestadora de serviços para terceiros. Sob essas condições, houve um boom no setor têxtil. Estamos vivendo a 16ª gestão, tendo como administrador o prefeito Roberto dos Reis Lima, o Betinho Lima. Nossa cidade vive um novo tempo. A educação, dando um salto de qualidade com a chegada de novos cursos superiores. Física Médica. O núcleo de educação que compreende 9 cidades da região ganhará sua sede própria. O Sesc Senac já é uma realidade e vai capacitar nossos goiuerenses para o mercado de trabalho. A Avenida Santos Dumont agora está duplicada, com semáforos e recap. A Mauro Mori está linda, com recap e sinalização. E vai ficar ainda mais moderna, com a ciclovia e pista de caminhada. Os bairros estão ganhando novos asfaltos. Já iniciaram o Jaracatiá e Águas Claras. Na sequência, avançará para outros bairros. Ainda no distrito de Jaracatiá, o asfalto chegará até a Amitec. O pátio de máquinas, que dá lugar ao Sesc, vai para o Parque Industrial, ganhará asfalto e luz de LED, valorizando quem está lá,
e ficando apto a receber novos empresários. A chegada dos leitos de UTI alavancou a saúde e foi uma das melhores coisas que aconteceu. Não conseguimos ver a nossa cidade sem a UTI nessa pandemia. A UTI salvou centenas de vidas e vai continuar salvando mais. O Jardim Morumbi ganha sua nova praça. Bem como o Jardim Colina Verde. O sonho das moradias, 507 casas, estão chegando. Muito orgulho em viver o melhor momento de Goiuerê. Cidade de oportunidades. Tá bem melhor, melhor pra morar. Em Goiuerê é o meu lugar. Tá bem melhor e todo mundo vê. Goiuerê é bem melhor pra viver. Temos motivos para comemorar os 66 anos de emancipação política e administrativa. É Goiuerê seguindo em frente, pois o desenvolvimento não para. Tá bem melhor a nossa cidade. Viva os 66 anos de Goiuerê. Goiuerê, terra de oportunidades.